Ô, seu Mário. Opa! Bom dia. O quê? Pensei que ia pegar o senhor trabalhando na horta já. Não, mas já trabalhei, eu vim. Ah, é? Cheguei atrasado, então? Tudo bom? Tudo bem, senhor? Joia. Veio tomar um cafezinho? Vim. Você vai continuar ou não vai? Vou, opa! Então tá bom. Já deu uma Já deu um cavada pega aí. ali, já daí fui cuidar das galinhas lá embaixo. Ah, você tem galinha aí? Tem. Ah, Aí, legal. Ah, calçar a bota de novo, né? é. Você tira aqui, ó, como é que é? Só na área aqui, como é que fica de barro? É. Bota suja dentro de casa não combina. Não, de jeito nenhum. Pronto, passou o barulho. Olha. A roça tá ficando muito barulhenta, né, seu Ah, Mário? nossa, bicho. É roçadeira, é motocicleta, é soprador. Aqui, quando eu fiz a casa, aqui foi em 2008. É. Foi aqui. Quando a coisa só tinha casa minha, casa do Babilar e a outra lá em cima do cordeiro. Aí, tipo, hoje, que eu contei, tem 18 casas, mas tem um movimento na estrada aqui que Deus não Só me guarde. nessa rua aqui, Só né? nessa rua. É, negócio tá mudando aqui. Tá. Pra quem gosta de roça, tem que ir mais longe. Tem. Não é? O cara de São Paulo falou: acho que eu vou mudar minha casa lá no meio do mato, lá em cima. Mas é. Depois eu queria que vocês mostrassem as galinhas. Tá bom? Outra hora. Aqui, ó. Eu fiz um canteirinho aqui, ó. Tinha salsinha, a danada galinha escapou lá e veio aqui, mas ciscou tudo. Meu. Uma galinha do vizinho. Não, minha mesmo. A sua mesmo? É a minha mesmo, eu encontrei um pé de salsinha hoje. Quando eu vi, eu tava trabalhando, e quando eu vi, a galinha em cima aqui. Mas se eu faz uma hortinha dessa sem cerca, aí é Não, mas. arriscado, né? Até cachorro mesmo, né? É. Não, mas aqui eu vou levantar mais uma carreira de bloco. Ah, eu acho que Não, vai precisa, ficar mais ou né? menos nessa altura aqui, ó. É. E daí já fica um pouco mais protegido, né? Aqui é jogo pó de café, casca de Tô vendo, o ovo. senhor joga tudo que tem direito aí, né? É. Aí vai virando um esterco daquele mesmo. Sim. O senhor joga casca de banana Casca de também? banana, tudo, então. Legal. Aqui tem, eu fazia na banheira ali. Aí eu fico fazendo aqui, porque o pedreiro vai vir essa semana e eles vão levantar uma carreira de bloco ali. Pô. Deixa eu mostrar a sua casa, se eu ficar aqui de frente aqui pro senhor, aqui, ó. Não. Como é, essa casa o senhor construiu quando, seu Mário? Foi em 2008. 2008. Quem que construiu? Ah, foi um pedreiro de São José, Ah, um não foi o amigo senhor meu. mesmo. Não, eu trabalhei de ajudante aqui, né? Eu Ah, não entendo nada de pedreiro, não. você era ajudante. É só ajudante. Eu tô vendo que o reboco tá feito com a mão ali, tá bonito aquilo. O que que é? Não, foi feito com a colher mesmo. É ondeado, sim. Foi sem. Como Sem é que é? sarrafiar. Sem sarrafiar, Mas né? ficou bonito, eu gostei. Depois a gente mostra lá, ó, Tá as bom, vem, galinhas. né? Então, o senhor, esse terreno aqui, não é seu, né? Não, Esse não, não aqui. é meu, não. E É o senhor. do irmão do da minha cunhada. E o senhor, já botou planta aqui faz tempo, que eu tô vendo. Já. Tem pé de limão. Tem, isso aqui, ó. Ali, ó, já tem limão produzindo ali, que eu mesmo plantei. Tem várias coisas Tem. nas latas aqui. É. Aqui eu plantei isso aqui. Eu vi isso aqui, É. né? Era couve que tinha plantado, né? Só que eu fiquei uns tempos fora, que fui fazer tratamento na cidade, né? Ah, O problema aí. quando Aí, voltou não tinha mais couve. daí não tinha mais. A formiga comeu tudo, não tinha quem cuidar. Aí plantei flor. Aqui, isso aqui eu aprendi lá no. Como é que é? Lá do Sousa, lá. Esse negócio de botar lata assim? É, você sabe por quê? A lata sem fundo. Ah, tá. Você quer? Eu vi lá nos Freitas, o Sei. cara plantou assim na frente do bar dele. Aí eu perguntei pra ele da lata, ele falou: não, eu tiro o fundo, eu coloco assim, que isso aqui ficou baixo. Os cachorros vinham, urinar, coisa, ele urina na lata, Já não urina pega lá. na Tá planta. certo. Né? E aí segura um pouquinho o barranco ali também, né? Segura, né? Que Porque essa legal. lata aqui tá tudo sem fundo. Eu tiro o fundo na hora de plantar. Sim. E aqui o senhor vai jogando suas traias. É, aí ó. Aqui é onde. Aí, aqui. Olha quanto inhame. Então, isso aqui é muda que eu vou plantar. O senhor arrumou onde você muda? Isso aqui deu mesmo que eu plantei ali, tem uma carreira Sua que eu plantei mesmo. ali. É. Eu já colhi o que é pra comer, esses um aqui é a planta, aí, ó. Já tá começando a brotar, aí, ó. É inhame Japão isso aí, É, não? o inhame Japão. Né? Isso aqui tudo eu vou plantar. E esse outro maiorzinho? Isso aqui não, esse aqui já é pra comer. Eu deixei ele aqui e já vou. Você vai comer, mas é o Vou Japão comer. também, não? É o Japão também. É? Tudo isso. Tudo é. E essa banheira aí, o que que é? Aqui é o que eu vou fazer compostagem também. Ah, o que que você vai Né? fazer a compostagem? Não, a compostagem eu fiz ali. Aqui que eu fazia, jogava casca de. Assim, sobra de. Casca de ovo, goi, ó. Né? Vou pôr Nossa. na terra aí, ó. Tá bonita a terra, hein? Ih, mas Fez ela é aqui. furada embaixo. É furado aí, ó. Cheio de furo. Tem aqui, tem por baixo, tem É, porque senão tudo. acumula água, né? É, não acumula água não. Aqui não acumula não.
Aí essa aqui é uma muda de batata que eu arrumei, aquela batata roxa aqui, olha só pra você ver. Ah, senhor. Isso aqui eu vou plantar lá embaixo ali naquela carreira. Eu tenho mais um pouquinho, se o senhor quiser, seu Mário. Opa, vou crescer. Olha a cor dela. É. Né? Roxinha mesmo. Roxinha. Tem uma que é mais roxa, não tem? Tem. Mas... tem uma que é mais roxa mesmo. Não... quem tem, o realino do meu irmão lá na serrinha tem. Uh-huh. Vou ver se eu rumo rama com ele. Né? Legal, eu vou ver se eu trago pro senhor. Eu acho que a minha é mais roxa que essa. É. Isso que eu rumei com a Margarida ali em cima, na horta dela lá. Ah, a Margarida tinha? Tinha. Ah, eu ia dar pra ela, então ela já tem. Então, essa aqui é ela que rumou pra mim. Legal. Né? E essas outras mudas aqui, o que é, seu Mário? Ué, essas mudas aqui é que eu fazia pra... cadê que tava com a feira lá, né? Ah, é verdade, eu vendia na feira. Vendia na feira. Aí, ó, isso aqui eu vou ter que mudar, é... babosa. Babosa. Essas outras aqui é flor. É tudo flor. Que eu... é. Aqui lá é ovaia. É, ovaia. Orvalha, né, que a turma chama. Tomatinho. Nossa, tem bastante coisa. Tem. Jatobá. Aí, salsinha. Essas alpinhas aqui eu vou passar no chão aqui. É. Né? É que eu plantei no vasinho quando a gente tava na feira pra vender, mas depois não... E o senhor vai fazer horta aqui ou vai fazer roça? Não, ou fazer vai fazer os dois? Vou fazer os dois. A horta vai ser daqui pra lá, só esse pedacinho aqui. Ah, só pedacinho mais perto de casa, mais né? Mais perto de casa. Né? Legal. E aí o cachorro não estorva aqui? Não, eu vou fechar. Eu tô no taquara, vou... Ah, fechar com taquara? Não, vou fechar com tela. Com tela, é. Né? Eu acho que... taquara. Aqui. Eu tô vendo que o senhor deixou os pés de mamona aqui, por quê? Ah, isso é bom. Por quê? Que serve pra gente fazer compostagem também, entendeu? Ela é uma boa matéria orgânica, né? Ou se é ainda. Aqui a Margarida mesmo já apanhou, apanhei um tanto aqui pra ela levar pra fazer azeite. A Margarida tá fazendo azeite de mamona? Tá. Sem ela vergonha, ela não me falou. Então, esse dia pegou, eu tenho uns pés lá embaixo, lá na sei. No terreno do meu irmão, eu vou correr pra ela agora essa semana. E a mãe sua fazia, a avó fazia azeite de mamona ou não fazia? Não, a ex-sogra minha que fazia. A ex-sogra? É. Vamos explicar. A mãe de Mariana. Uhum. Lá dos Martins. Do pessoal dos Martins. É. Ô, seu Mário, vamos explicar pro povo que o senhor é irmão do seu Nardo. Sou. Porque o povo já conhece bem o seu Nardo, conhece. Né? Conhece. O senhor é até meio parecido com ele. A turma fala mesmo. Fala, né? É. Só que o senhor é mais cheinho e o seu Nardo é mais magrinho. É, né? Mais magrinho. Mas o senhor viveu na roça até que idade, seu Mário? Ah, eu sempre cuidei aqui na roça, né? É? É. O senhor não trabalhou na cidade nunca? Não, trabalhei. Cheguei a trabalhar em São José. Trabalhei na Urbã. Na Urbã. É. E até que idade o senhor ficou na roça mesmo, assim, antes de ir para São José? Ah, uns 30 e poucos anos. 30 e poucos anos? É. Morava onde? Eu morava no Bairro das Lavras. Ah, lá na Lavra. O que que o pai e a mãe faziam lá na Lavra? Não, eles tinham terreno aqui no Coelho. Eu que fui morar lá, né? Por que lidava com gado. Ah, o senhor lidava com gado? Mas onde que o senhor cresceu mesmo, assim? Eu fui aqui, fui nascido aqui em São Francisco, na praça, nasci do lado da igreja de São Sebastião ali. Ah, é? Bem na esquina ali. Meu pai tinha uma chácara ali, uhum. Ele era fazedor de rapadura. Ali naquele lugar? É uma chácara ali, ele plantava cana ali e fazia rapadura. Olha só, ele fazia rapadura ali, do lado da igreja de São Sebastião. É. Que bacana. E foi ali que eu nasci. E o senhor lembra da casa lá, do lugar, do engenho? Não, do engenho eu não cheguei a lembrar, não. Porque nem do meu pai eu não lembro direito. Quando meu pai faleceu, eu tinha 2 anos. Ah, você tinha 2 anos, você não viu ele direito. Não, não lembro dele direito, não. Só que o povo conta dele só. Sei. O senhor de certo nasceu de parteira, né? Eu acho que foi de parteira, sim. Você acha que foi, né? Eu acho que foi, né? Não, não, não. Não assuntou pra saber. Não assuntei pra saber, não. Legal. Né? E o senhor quando foi pra São José trabalhar na Urbã ou foi aqui? Não, eu comecei a trabalhar aqui, depois trabalhei mais 2 anos em São José. Uhum. Né? Não, e não quis ficar pra lá? Não, não, daí eu resolvi, logo eu sair da firma, voltar pra aqui, São Francisco. Não. Aqui é melhor? Aqui é melhor. Mas não, eu morava aqui e trabalhava lá, eu ia todo dia. Ah, você ia todo dia? Todo dia. Mas era ônibus? O ônibus, não, pegava o andalim mesmo, eles davam o passe pra eles nós. Eles davam o passe, né? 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 Será que o caminhão vai descer aí, não? Acho que vai. Eu vou aproveitar e tirar minha blusa, que eu tô morrendo de calor já. Tá bom. Daí a gente já conversa de sua terra aí. Tem o dia inteiro? Tem o dia inteiro. Não tem tempo pra fazer hoje, faz amanhã. Legal. Ô, seu Mário, o senhor tava falando que o senhor tirou leite nesse lugar aqui? Aqui. Mas quando o senhor tava morando aqui? Aqui, morando aqui. O mangueirinho era em frente aqui. Se atravessar a rua, as vacas ficavam aqui nesse pastinho aqui do meu irmão. Aham. Né? E outro terreninho em cima ali. E o que o senhor fazia com leite? Eu entregava na cooperativa. Tudo na cooperativa? Tudo na cooperativa. É. Era mais uns 20 litros por dia aqui só. Mas então o senhor alimentava bem as vacas, né? Aqui era tratado. Era tratado. Tratado, né? E a vaca era o girolando ou não? Não, não.
Vaca comum mesmo, essa. Nossa. A moda da turma que é vaca pé duro, que eles falam. Mas com duas vacas o senhor tirava 20? Não, não. Tinha mais vaca. Ah, bom. 20 litros. Eu dava faz de quatro vacas. Quatro, né? Vacas, mais ou menos. Aí falhava uma, falhava duas. Né? E queijo o senhor não fazia? Não, não. Eu tentei fazer o queijo, mas não consegui, não. Aham. Né? Como conseguiu? Ah, não. Mas não tem mistério. Não deu certo, não deu certo. Tudo que eu fazia, um ficava duro demais, outro ficava mole demais. Tem que ter as medidas e a temperatura, né? Certinho. Então, não é outra. Naquele tempo eu tinha que sair e trabalhar fora. Né? Ah, eu tirava o leite, então fazia o meu leiteiro passava aqui, eu já entregava o leite aqui e ia trabalhar lá na fazenda do Nião. Não sei se eu conheço a fazenda do Nião. Trabalhava lá. Sei. Né? Porque você deu banho. Então, eu tirava o leite aqui 5 horas da manhã, arrumava a marmita e. Mas nesse tempo você não estava casado ou não? Tava, nesse tempo eu estava casado. Então a mulher não fazia o queijo? Né? Não fazia, que ela trabalhava fora também. Ah, ela também trabalhava. Ela trabalhava fora também, então não. Tá certo. Não fazia, né? E outra, daí também era muita acumulação, pouca coisa, né? Então, eu acredito que o caminhão passava aqui, já 7 horas da manhã o caminhão passava ali. Eu entregava o leite, esquecia, já. Esqueci, né? Tá certo. Aí deixava aqui. O mangueirinho aqui foi o senhor que construiu, não? Foi eu que construí. Né? Cobertinho? Cobertinho ali, ficava o coninho dos bezerros. Uh-huh. Né? E aqui era fechado de tábua. Tá, né? Certo. Coberto com a lona. Coberto com a lona. Coberto com a lona. Bem provisório mesmo, né? Provisório mesmo, né? Tá certo. Ô, seu Mário, o senhor lembra quando você era criança, né? Lembro mais ou menos. Que jeito que era mais ou menos aqui em São Francisco? Bom dia. Bom dia. Tudo bom? Viemos do Rio para fazer a sua rota. A minha rota? A sua rota. Ô, louco! Mas qual é a minha rota? Eu sou uma belerrante. Lá no chalé lá do Edson. Aham. Uh-huh. Almoçamos ontem no Carlos Eduardo. Ô, oh, gostoso. Ah, essa é a rota. Oi? Passamos no Bruno Leiteiro. Bruno Leiteiro. Nossa, então vocês estão fazendo a minha rota mesmo. Compramos queijo com ele. Passamos no seu Antônio, compramos mesa lá com ele. Nossa, então vocês estão fazendo a rota mesmo. Ainda pedimos informação à sua esposa. Sem querer. Sem querer. Então, olha, o povo todo vive querendo encontrar com nós. Eu falo, deixa na mão de Deus. Na mão de Deus. Quando é pra encontrar, encontra. Jamais imaginamos. Quando acontece assim, né? Como que é o nome de vocês? Eu sou o Emilson e ela é a Márcia. Dois aposentados perdidos na estrada. Maravilha, assim que é bom. E ele é seu seguidor ferreiro. Que legal. Tudo. Todo dia. Pode botar na internet vocês? Pode. Inclusive ontem eu te adicionei no Facebook. No Face, legal. E inclusive as fotos que eu tirei eu vou botar e vou te marcar. Tá bom, beleza. Tá. Bom passeio então pra vocês, Emilson. E continuem com o teu trabalho que é importantíssimo. Com certeza. Muito bacana divulgar esse povo. É simples e correto e humilde, né? E feliz! E o trabalho deles é aquele mesmo, eles não mentem, né? Isso aí, é isso aí. Gente, obrigado, viu? Bom passeio! Ai, ai. É o povo encontrando nós, né? É. Eu tava perguntando pro senhor, eu acho que era um negócio de doença, eu ia perguntar. Quando vocês ficavam doentes aqui, como que vocês faziam, o senhor lembra? Olha, só tinha farmácia, né? Era uma farmacinha pequena. É onde é a adega hoje, que tinha farmácia ali, eu lembro. Sei, lá no começo da cidade? Lá no começo da cidade, onde é a adega do Alípio. Sabe a adega do Alípio ali? Sei, sei. Ali que era a farmácia. Uh-huh. Era só uma casinha, duas portinhas, né? Era ali. Mas a mãe levava vocês lá, então? Aí levava lá. E vocês brincavam do quê, seu Mário? Ué, eu brincava muito, tocapião, bolinha de gude. Né? Fazia o triângulo, biroca, que eles falaram, assim, fazia assim com o canhão no canto. Uhum. Né? E o peão que o senhor estava falando, era quem que fazia o peão? Olha, eu sempre comprava, já comprava pronto já. Ah, já comprava? Né? É, que ele vinha, eles faziam no todo, né? Que não tem como. Sei. A gente fazer na mão. Uhum. Né? Aí enrolava a cordinha nele, né? Certo. Aí, o brinquedo nosso. Vocês compravam o peão, então? Comprava o peão já pronto, já. E a cordinha. Então, já nos armazéns tinha já pra vender. Uh-huh. Né? Passarinho. Sim. Vocês caçavam? As veias caçavam. As veias caçavam? As veias caçavam passarinho. Com o estilingue? Com o estilingue. É. Ali tem, até atrás do correio ali, aquela arvona ali. Nossa, ali, quando era tempo de fruta, magnólia que chama. Quando dava fruta ali, mas vinha tanta sabiá ali, né? E tinha passarinho mesmo à vontade. Tinha vontade. É. E o que vocês faziam com o passarinho? Dava pra mãe cozinhar? Pra assar? É, assava o peixinho. Mas vocês mesmo? Nós mesmo, nós despenava aí. Despenava e já fazia. Já fazia. Uhum. Né? E aqueles de escorregar no barranco com a canoa do coqueiro, você não fazia? Olha, fazia muito aqui.
Nesse pasto aí? Nesse pasto aqui, ó. Eu pegava daquele coqueiro lá, ó. Ah. Aqui não tinha aquelas casas lá, né? Então eu pegava ali na beira da cerca ali, disse até que na beira do brejo. Aqui tudo era pasto. Aqui, tudo era pasto. Né? Saí da escola e vim aqui pegar a canoa pra brincar ali. Né? Legal. Ô, seu Mário, então, eu ia perguntar, o senhor é aposentado ou não? Não, por enquanto não. Ah, não? Eu recebi o benefício. Tem um auxílio doença, né, que eu recebo. Ah, o senhor recebe auxílio doença. Bom, mas então... É um salário mínimo, né? Então, na verdade, o senhor nem precisaria estar trabalhando, então, né? Não. Mas o senhor faz por quê? Ah, eu turma, quase fazer as minhas plantinhas aqui, né? Pra não ficar o dia inteiro à toa também, né? Pra não ficar à toa, né? Né? Então, como que o senhor ocupa o seu dia? Tem as galinhas? Tem as galinhas lá, às vezes... Por aqui, em roda aqui mesmo. Por roda aqui mesmo. De casa. É bom, né? Ter um terreno desse aqui na frente de casa. É, ué. Aqui é só atravessar a rua, pronto, já, né? Já tá no trabalho. É assim que eu gosto também. Eu gosto de ter um lugar assim que você já sai de casa, já tá trabalhando, né? Então, vamos mostrar o terreno, então? O que o senhor já plantou e o que o senhor pretende plantar? Por enquanto, aqui, ó, plantei um. Aqui tá plantado? Não. Aqui não. Ah, ali até tá. Até tem que tirar essa taquara aqui que eu vou puxar pra cá. Ali tem uns pezinhos de couve que eu plantei lá. Ah, ali embaixo. 36, tá. 36 mudas já. Então você vai vender essa couve? É, vamos ver, espera aí, ó, como é que tá saindo bonitinho. Não, 36 mudas vai dar muita couve. Ah, vai. Eu tenho dois pés lá em casa, não venço comer. Então. Apareceu a muda, eu tinha muda ali, né? Eu peguei e plantei. Pode. Vou jogar fora, vou plantar aqui. E dali, ó, da couve sair pra cá é amendoim. Já tá plantado já. Ah, você já plantou amendoim? Já plantei amendoim. Plantei semana passada, nem não começou a brotar ainda. Amendoim não tem época pra plantar? Tem. Agora já estamos na época. Tá na época, né? Boa. Eu já plantei mais cedo, né? O bom mesmo que eles falam é em novembro. Novembro? Né? Novembro. E quanto tempo ele demora até ficar formar os amendoinzinhos? Uns 6 meses. 6 meses já? 6 meses, né? E ele é daquele jeito que tem que enterrar mesmo? Chega uma hora que você tem que enterrar? É. Esse um que eu plantei aqui é de cipó. É de cipó? É igual a batata doce. E vai soltando o cipó e vai dando a bajinha de barco. E tem um que é daquele vermelhinho, você tem que aterrar ele. Ah, aí esse faz então, o canteiro, não, esse que o senhor plantou não precisa aterrar? Não, esse aqui não precisa não. Ah. Eu gosto mais dele para fazer a paçoca. Para fazer a paçoca? É. Ah, é, eu conheci o senhor justamente na feirinha, na feira, a paçoca, né? Eu fazia paçoca na feira. Ah. Né? O senhor ainda faz a paçoca? Ainda faço, irmão. Mas alguém vem comprar, não? Às vezes compra. Alguém que sabe compra, já, né? Que sabe já. O senhor tem um pilãozinho? Tem um pilão, certo. Daqui a pouco eu mostro o senhor lá. Legal. Né? Aí, pra baixo ali, do coisa já tá plantado a mandioca da amarelinha. Ah, o senhor plantou mandioca. Eu plantei mandioca, né? E agora eu vou acabar de arar ali, com o chadão, aquele pedaço assim pra pinar ali, me plantar agora na nova de setembro. Sei. Né? Vai plantar o quê? Eu plantei isso aqui, mandioca mesmo. Ah, pra plantar, né? Mais mandioca? Mais mandioca. Eu plantei só esse capãozinho aqui, que esse aqui é da amarelinha. Aham. Né? Agora eu vou pegar da rama da branca e vou plantar pra lá. Aham. Né? Plantar agora na nova de setembro. Então o senhor respeita, né, a lua. É, ué, não é. Uma coisa aqui, vou capaz de capinar pra baixo aqui. Agora eu já comecei a capinar lá embaixo. Sei. Quero na minguante agora de agosto, já plantar um capãozinho de feijão e milho ali. Uhum. Né? Porque tem pra ter uma faca aí na minguante, é bom que não dá broca no milho. Sei. Né? Aí é. Porque sempre. Aqui mesmo, eu plantei ali um ano, daquela hora pra lá. Foi um ano retrasado. O ano passado eu não plantei, que eu tava com problema de saúde, né? Uhum. Aí eu plantei, mas deu bem milho ali. Né? E o que o senhor coloca na terra, seu Mário? Aqui eu sempre jogo calcário e adubo quando eu vou plantar. Adubo é aquele NPK? É. Qual que é a numeração do adubo? 14. 4, 14, 8 é esse? É. Eu sempre você joga na cova na hora junto com a semente? Junto com a semente. E depois, né, você não joga mais? Não, depois não. Uhum. Aí é a mesma coisa que depois eu vou jogar com o calcário. Eu achei legal que o senhor tá arando no enxadão, né? No enxadão. E pelo que eu vi, o senhor não jogou mata-mato. Não, não. Por que, que o senhor não jogou? Eu uso mais só na enxada mesmo. É. Porque lá também judia muito da terra, né? Fica um veneno na terra. É. O senhor percebe, né, que a terra fica diferente? Fica diferente. A terra fica mais dura. Aham. Então o senhor já usou alguma vez para saber? Ó, já usei sim. Né? E mas agora desistiu. Não uso mais, não. Desisti. Legal. Não, mesma coisa aí, ó. Já. Ali, ó, tá tudo cheio de batata doce. Aquela leira lá, ó. Ah, aquela leira montuada ali? É, aquela leira, ó. Pega dali e vai lá. É da amarela, da branca? Não, tá misturado. Ah, misturado. Eu plantei um pouco. Eu não tinha bastante ramo, plantei um pouco de um pouco do outro, mas eu tenho.
Pra hora de arrancar a gente vê qual é que tá. O senhor faz igual eu gosto de plantar tudo misturado mesmo. É muito legal. E vamos falar pra pessoa, o senhor é aroto no enxadão, né? No enxadão. No enxadão e na enxada. É na enxada. Depende do lugar. Eu já vou macetando também. Porque se deixar a terra usada ruim, ó. Aí, ó. Ah, o senhor já tira o terrão e já maceta. É. Com o cabo, né? Com o olho, né? É. Deixa eu ficar desse lado aqui pra... Vou mostrar o homem trabalhando. Aonde o senhor tá pegando agora? É aqui mesmo, não? É aqui mesmo. Ah, então... É que eu pensei que o senhor ia descer lá pra baixo. Não, mas se tiver, não é dessa. Não, só vai pra onde o senhor tiver mesmo indo. Que eu vou explicar pra turma. Ontem, quando eu conversei com o seu Mário, ele falou assim, espera ficar tudo bonito pra vir filmar. Eu falei assim, não, mas tem que filmar o senhor fazendo, começando. É, ué, começando aqui. Depois a gente junta quando tiver bonito. É, ué. E mostra quando tiver bonito também. Então. Porque às vezes a gente pega tudo bonito, mas aí esquece de mostrar como é que foi feito. É. Como que o senhor ia mostrar isso aí do enxadão, né? É, ué. Isso aí é importante o pessoal saber. Então. E a terra tá boa porque deu uma chuvinha, né? Deu uma chuvinha, melhorou. Essa chuva é boa, né, o seu Mário? E aqui tem muita pedra de... Da construção. De cimentar aqui. Então chovido em si aquela água, aquela pedraiada, britada. Sei. Aqui pra baixo, que nem onde sai a mania ali, onde eu capinei ali, puro pedra, britada. E aí, o senhor tira ela ou não? Aí, ó, mistura no meio da terra, é, muito... não tem jeito de tirar tudo, aí, ó. É muita pedra pra ficar tirando, pedra, né? É aquela pedra britada mesmo, né? É. Legal. E se eu não tivesse aqui, o que, que o senhor ia fazer, seu Mário? Oi? O que, que o senhor ia fazer se eu não tivesse aqui? Eu ia continuar meu serviço do mesmo jeito. Então, mas então, antes do senhor continuar, eu tô vendo que tem umas mudas diferentes. Eu queria perguntar pro senhor, essa aqui, por exemplo, ó. Essa aqui, eu acho que o senhor... Essa aqui, ó. Como é que é o nome dela? Agora... Deixa eu ver, eu vou chutar. Isso aí é alfavaca? É. É um tipo de alfavaca? É um tipo de alfavaca. Porque ela tem uns par de tipo. Tem né? Uns par de tipo, é. Aí. O senhor usa essa, não? Às vezes eu uso. Põe no meio da carne, no meio do frango. É. Né? E às vezes eu uso pra fazer tempero. Porque eu fazia na feira, além de eu fazer a paçoca de amendoim, eu fazia também um tempero. Um tempero pronto? Um tempero pronto, tempero caseiro. Aí você usava esse aí? Aí eu usava esse aí. Então. Esse aí, a salsinha, a cebolinha. Até tem plantado ali a cebola. Vou mostrar pro senhor aqui. Então, essa alfavaca, ela nasce sozinha aqui, né? Nasce sozinha. É só deixar, né? É, só deixar. Aí, ó, pra você ver o quantinho que tem por aqui, ó. É. Essa aqui, vai madurar essa semente. E aí vai cair aí a semente. Vai caindo, vai... Isso. Espalhando. Vai espalhando, né? Tem mais coisa aqui que eu quero perguntar pro senhor. Isso aqui, ó. Essa árvore aqui, nós conhece porque é da nossa região, né? É. Como é que chama isso aí? Isso aqui é araucária. Araucária, que dá o pinhão, né? Que dá o pinhão. Isso. Né? O que mais que tem aqui? Vamos ver. Ah, isso aqui é seu composto? É meu composto. Isso aqui eu fiz essa semana. Foi sexta-feira que eu fiz. Eu não tinha foi quinta entendido. E sexta. Eu não tinha entendido que isso aí era composto. É. Eu fiz, foi quinta e sexta que eu fiz isso aqui. Mas aí você vai deixar ele na terra aí? Aí vai ficar aqui. Até daqui um mês eu viro ele. Tá. Né? Qual que fizer, foi o dia 23, por exemplo. Dia 22 e 23 que eu fiz isso aqui. De julho? De julho agora. Desse mês agora. Então, mas aí ele tá na terra? Tá na terra. Então, aí não tem as raízes das árvores não vão comendo ele? Não. O senhor vai sempre revirando? Vai sempre. Daqui 30 dias eu vou reviro ele. E por que o senhor cobre ele? Eu cobri ele só por uns dias. Daqui uns dias já pode descobrir. Já pode descobrir. É. É que por cima aqui tá folha. E começou a ventar, começou a me levar todas as folhas embora, eu cobri. Ah, já entendi por que o senhor cobriu. Tá certo. Ali na frente, acho que tem um pé de pitanga aquilo ali, né? É pitanga. Aquilo ali é pitanga. É muito o que eu fazia com... Eu tô plantando tudo pra baixo aqui agora. Ah, o senhor está colocando na terra? Estou colocando na terra. Mas até por... um monte de caroca que o senhor passou ali, eu estava vendo. Um monte o senhor estava plantando. Então, agora eu vou capinar ali para plantar e já vou plantar eles também. Mas então, o povo não está comprando mais muda? Não, porque agora com essa epidemia parou tudo, né? Acabou a feirinha ali. O que o senhor acha que vai acontecer por causa dessa epidemia aí? Olha, é difícil até da gente responder uma pergunta dessa também, tá né? Então, o senhor está esperando que passe, então? Se Deus quiser, vai passar. E o senhor é... Vou voltar o normal de novo. O normal, né? É. O senhor é religioso, não? Sou. O senhor reza, então? Rezo. O senhor pede pra essa situação resolver? Peço. É, Deus, né? Legal. Deixa eu ver. Aquela ali, aquela palmeira que tá ali, ela é aquela... Como fala? Dessa aqui. É o coquinho, né? O coquinho. O que que dá coquinho do coelho?
São todos filhos daquele grandão lá, ó. Aham. Uhum. É esse aqui, né? Eu esqueci o nome de Gerivá. Eu não sei o nome científico dele certo. Dá o coquinho meio cor de abóbora? É, é aquele mesmo. Que a, né? Que a criançada adora chupar. E o esquilo vai lá pegar a serelepe. É esse mesmo, né? Ô, seu Mário, com quantos anos o senhor tá? Eu tô com 56. 56? Você tá novo ainda? Nossa, o seu Nardo é bem mais velho que o senhor. É, o Nardo é. O Nardo é o irmão mais velho? Não, ainda tem dois acima dele. E tá vivo os irmãos? São 11 irmãos, tudo vivo. Tudo vivo? Tudo vivo, graças beleza. A Deus. O senhor falou do Realino, onde que ele mora? O Realino mora lá na Serrinha. Serrinha da Labra, você entra aqui no Pozo Fria. Não, entra aqui no Pozo Fria aqui, vai embora. E será que ele conversa com nós se eu for lá? Será? Conversa. Ele é bom de conversar? Bom de conversar. Porque o senhor e o senhor Nardo são bons de conversar. É, gosta de conversar. Então. Ah, um dia a gente podia marcar de lá, de repente. Não, se eu quiser dar um passeio, eu levo o senhor. Mas vai, sim. Esse carrinho de cidade vai, não? Ah, vai. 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 Agora, com essa chuvinha que deu, ficou melhor até pra subir o morro lá. Ah, porque é pedra, é né? Pedra. Ah. É pedra. Dá uma sentada na pedra. É, né? Vai. Que é? Isso aqui acho que tem uma. Isso aqui é aquela cebolinha chata, como fala? É, eu conheço por cebola alho. Cebola alho. É. Ah. É bom isso aí porque não morre, né? Não. Mas tem que botar na terra isso aí, né? Vou botar na terra, vou fazer o campeiro aqui. Legal. Porque isso aí é mudo que eu levava pra vender lá na sim, na feirinha, né? Ah, e essa aqui, ó. Essa é outra aqui. Como é que você chama essa aqui? Essa aqui? É. Olha, eu conheço por sininho. Que ela dá um pé grande, olha lá, ó. Sininho. Tem um pé dela lá, ela dá uma flor igual um sino. Sim, ela dá mesmo. É, tem um pé grande dela ali. Mas é pra remédio isso? Não, é flor só. É flor? É. Mas é remédio isso aí, sabia? Não sabia, não. Quando tá com queimação no estômago, e assim, queimado, como fala assim, machucado, pode botar o sumo dela. Esse aqui também, quem falou pra mim, Margarida, se bater ela, pegar a folha dele e bater no liquidificador com água, é um remédio também. Mas é remédio pra nós? É, a Margarida que falou. Ah, isso aí, eu não sabia. Não sabia, eu também não sabia, não. Eu pensava que isso aí era remédio pra pôr nas plantas. Então, porque eu sabia, eu vi a turma fazendo um negócio, põe no tambor, põe a folha. Isso, aqui, pra borrifar. Pra borrifar. É adubo e ajuda a matar algumas pragas também. Mas pra nós eu não sabia, não. Eu vou informar isso aí com a Margarida. Vou informar. Aqui tem onde eu fiz a compostagem aí, passada. Ah, tem mais compostagem aí. É, que daqui eu tô usando. E aqui... O senhor não pega esterco em algum lugar? Pego. Né? Aonde? Eu pegava ali no coelho, pegava lá do Bastião Vaz. Ah, Bastião Vaz. Aqui vou fazer compostagem. É que eu vou limpando o quintal lá da casa do meu irmão, vou jogando aqui. Você tem um outro irmão que mora aí do lado? Tem a casa dele ali. Ah, é? É. Aqui o resto. Essa aqui eu deixo. A minha netinha que gosta de vir aqui apanhar a mora. Ah, tem as amorinhas do mato. Esse aqui já é mora natural mesmo, então eu deixo o capãozinho aqui. Mas aquilo ali não é Tocorçu? Ué, eu nem conheço essa taquara ali. A turma usava pra fazer peneira. Então, isso aí é taquara do sul. Aí o resto da compostagem minha. Esse aqui que eu tô usando. Compostagem. É, esse aqui que eu fiz, já fiz o ano passado. Olha, mas eu vou falar pro senhor. O senhor tá num lugar muito bom, porque em frente da sua casa, ó, não representa, né? Aí, ó. Que já é um lugar assim, cheio de matéria orgânica que dá pro senhor plantar, né? É, ué. Eu acho que isso aí é taquara do sul, seu Mário. É. Nunca vieram pegar pra fazer peneira aí? Não. Seu Vicente não veio aqui? Não. Não? Não. Porque pelo jeito o senhor também tá tirando ele, né? Não, só que o que vem pra cá aqui. Ah, só o que vem. Aí, ó, que nem esse aqui vem pra cá, fica também. Aí o senhor então, tira. Pode só o que... Só o que tá estorvando pra esse lado aqui, né? Tá estorvando aqui pra esse lado aqui, né? Ah, eu tô olhando aquela roda ali pensando que é alguma coisa, mas não é nada, né? Não. Isso aí é quando eles fizeram a instalação de luz aqui, veio o fio enrolado nela. Aí o senhor já catou? Aí já pegou aqui e ficou aqui. Eu já pensei, será que é uma roda de carro de boi, mas não é nada. Já tá até apodrecendo, né? Já. A turma costuma fazer mesa disso, né? Ah, ali já é a divisa, né? Não, aqui já é pra frente ali. Né? Então, aqui era quando tirava leite aqui, era um pastinho que tinha aqui, então ali tinha uma chavinha de arame. Uhum. Né? Mas é do seu cunhado também? É. Ah, aqui legal. Tem uns capãozinhos de mato aqui que o senhor enxerga, é dele. Legal. Né? Então tá bom, seu Mário. Vamos lá, eu vou pegar o senhor trabalhando. Se você quiser, depois a gente vai lá ver as galinhas também. Olha quanta matéria orgânica, né? Isso que tudo vem fazer a compostagem. E o senhor eu não... vou usar aquela lá, eu vou mexer com aquela lá, depois eu faço dessa aqui. E o senhor não usa cinza de fogão também? Uso aqui, ó, cinza aqui. O senhor tem fogão a lenha? Eu tinha lá, eu desmanchei ele.
Tava mas... dentro de casa lá, aí eu vou fazer na área, na varanda lá fora. Ah, bom. E aqui era a chapa dele? É, essa aqui é a chapa dele. Essa é a chapa do fogão. Nossa, porque uma casinha igual do senhor tem que ter um fogão a lenha, né? Então. Com tanta lenha que tem pra queimar, aí, ó. Então. Porque que você vai fazer com essas madeiras aí? A maioria não presta pra não, nada, não. Né? Tem que mais queimar mesmo. É, né? Ué. O negócio é queimar tá elas. Tudo podre já. Então, quer ir lá embaixo? Quer ficar aqui? O que o senhor que fala? Você fala embaixo ali? É, não sei, o senhor que sabe. Onde o senhor ia pegar agora pra trabalhar? Eu tava continuando aqui mesmo. Então vai, fica aí mesmo. Não? São Mário assiste televisão ou não? Assisto. O que o senhor gosta de ver? Ah, eu gosto de assistir filme, tem... Né? O qual filme você gosta? Ah, os par dele. Gosto muito de assistir o Jornal da Vanguarda. Ah, o Jornal da região aqui, né? É. Assisto no... Eu gosto de almoçar ali pro meio-dia, mais ou menos, que daí eu já assisto. Já assiste algum filme? É, mas Vanguarda. Mas é filme da TV aberta ou seu aluguel? Não, não. Eu tenho o DVD, né? Aqui eu não... Só tem um celularzinho velho pra, só pra atender. Só pra atender. É. Pai de Santo, só recebe. Só recebe. Aqui tem também, ó. Aqui tem coisa também? Tem, ó. Ah, tem, é, olha só. Também. Eu vou arrumar, né? Giló. Acho que é giló, né? Giló. Gilózinho. Tem, ó, pimenta aqui, que sempre eu já faço curtida dela. Pimenta que o senhor chama, qual, como é que é o nome desse? Esse aqui é cambari. Cambari, o senhor chama. É. Legal. Guaxuma ali. É. Ah, e tem essa aqui, ó. Peixinho. Peixinho. Esse aí eu gosto pra... O senhor gosta? O senhor usa? O senhor usa direto isso aí. Ah, aqui é a cebola alho. Ah, aqui o senhor tem ela. É. Ah, bom. Agora eu tô vendo. Aqui desmanchou o canteiro aqui. Agora a turma que eu fui pra cidade, fiquei um tempo lá na cidade, né? Aham, desmanchou. Aí desmanchou. Agora que eu tô começando de novo. Tá, né? Certo. Porque foi agora em janeiro que eu passei pela cirurgia, então eu fiquei... A cirurgia, o senhor tirou um rim, é isso? É, eu fui retirado um rim. E você tá trabalhando normal sem um rim? Normal. É. Olha, eu nem sei como é que tá. Foi feita a cirurgia em janeiro, eu voltei em fevereiro no médico. É. Né? E o médico pediu uma ultrassom pra ver como é que tá. E entrou essa epidemia e não fiz ultrassom até agora. Nada. Nem sei como é que... Nem o médico sabe como é que ficou por dentro a cirurgia. Mas o senhor sabe que tá funcionando. Sei que tá funcionando, né? É. E tem mais coisa aqui, ó. Pera aí, eu acabei de ver. Com freio. O que que o senhor faz com esse com freio aí? Não, tem que dar uma limpada nele. Não? Ah, tem que... Ou era pro povo comprar, que o senhor... É, não. Eu fazia a muda dele pra vender na feira, né? Tá, mas o senhor não usa com freio? Não uso, não. Não. Nem sei por que serve, sem falar a verdade. E a ruda? O senhor tem uma ruda aqui também? Tem mais lá embaixo que eu plantei... Plantei pra cima ali. Fazer assim pra vender. Ó, o que eu mais vendia na feira era esse aqui, muda desse aqui. Alecrim. Alecrim. É. Né? Eu tenho esse aqui, tem um outro grandão lá, que é de eu fazer muda. Sei. Ah, o senhor tira muda dele. É. E agora tem um aqui que é bem conhecido também, Ora pro Nobis. É, Ora pro Nobis. Tem uma ali. O senhor não come ela? Como? Esse aí eu faço com já. Aqui agora eu vou pôr no... Ficar um fio aqui. Fio pra fazer, ficar aqui em cima. Vou fazer um arco dela aqui. Certo, certo. Ó, tem um pé aqui, outro ali, tem uns par de pé aqui. Ah, tem mais Ora pro Nobis aqui, né? Tem. Esse aqui é... Bálsamo. Bálsamo. Esse aí o senhor usa pra alguma coisa ou não? Usa. Esse aí pra machucado, pra inflamação. A mesma coisa que... É a mesma coisa do Não, mas do saião. Daquela que o senhor falou que é o sininho. É. Dá pra usar pra fazer a mesma coisa. É. E ó, aquele do sininho dá até pra comer aquela folha lá. É. Ah, olha ele aqui, né? É o sininho aqui, né? E isso aí também, depois que dá semente, espalha pra onde? Dá trabalho pra tirar, né? Ó, o que tá começando a nascer meu ali, que eu tinha bastante, que eu plantei pra baixo. Eu tinha um capão de cana ali, que eu tratava das vacas, que pareceu ele é... aquele amarga, o armeirão roxo. Ah, tá começando a brotar agora, porque aquela só brota agora com a chuva, né? Sim. Plantei uns pés ali, nossa, ali, até pra beira da estrada aí sai armeirão. Pois é, aquilo lá é bom porque você não tem que cuidar praticamente, né? É. É só tirar o mato pra ela pra não ela, sufocar, é. Né? É, ué. Legal. Quer entrar aí? Não, eu vou tirar a bota, senão vai sujar tudo aí. Tá tudo sujo mesmo, aqui eu quiser tomar sozinho aqui. Pronto. Olá. Aí, tem um chinelo ali. Ah, tem chinelo? Opa! Vamos cortar o chinelo. Aí eu vou até tirar a meia, porque senão fica ruim de...
Essa é a minha casinha. Essa é a casinha do seu Mário. Que legal. Aqui foi pra você tirar o fogão, né? Ficou dentro aqui, o puilagem aqui. Quando acendi o fogão, quem era que... Fumaceira. Era aquela fumaceira. Aí eu fiz a arinha ali e vou fazer... Por isso que o senhor tirou. É. O senhor vai botar lá pra fora? Oi? Vai botar onde? Não, pra cá. Ah, na área de trás. É. Tá certo. Bom, gente, então, como o Mário falou, isso aqui é casa de homem que mora sozinho. É. Não reparem na bagunça, né? Não. E aqui, ó. Aqui eu tenho outra... Aí, ó. Nossa, tem seu Mário, mas visão, que linda sua vista daqui, olha que coisa mais bonita. É. Gente, olha, uma casa com uma vista dessa, hein? Esses bananeiros foi tudo eu que plantei, que tem laranja ali. O terreno ali de baixo é seu? É do meu irmão. Do seu irmão, e o senhor usa também? Eu uso também. Ah, acho legal essa coisa, você usa as coisas dos outros, né? É, eu não tenho o meu, a casa aqui é minha mesmo. Tá, mas o resto eu uso é a terra dos outros. É, a terra dos outros pra plantar. Aquilo é um pé de mexerica ali atrás? É, mexerica. E dá, aquela, né? Aquela cheirosinha. Tem cara, aquela pequenininha. É. E carrega, nossa, ali. Tem cara, tá bonita ela. É. Deve estar bem estercada ali. Tá. As galinhas tá onde, seu Mário? Embaixo ali. É? Nós vamos descer lá, o galo, lá na frente, lá. Lá perto do coelho, tá atrás da nossa, árvore. E vai longe. E vai longe. Aqui às vezes sai, embaixo ali aberto, às vezes sai e vão pra estrada. Às vezes sai ali e dá a volta e vem aqui. Ah, é? E entra aqui de novo. Eu acho que eu já vi essa galinhada pra rua mesmo. É. Eu já vi sim. Mas não é todo dia que ele sai não, só de vez em quando que assim. Aqui entra lá pra dentro, tem um lago ali. Como é que é o nome do cara que mora aí? Como é que é? Ali é o Pedro. Pedro, é o seu Pedro. É esse mesmo. Conhece ele pro Pedrão. Eu preciso ir lá entrevistar o seu Pedro também. É. Tô devendo uma visita pra ele. Aqui que eu vou fazer aqui que fogãozinho de lenha. É. Aí nesse lugar mesmo. É. Eu não sei não, aqui eu vou acabar de cobrir de teia. Né? Uhum. Aí eu vou estudar um quê? Aí eu não vou comprar aquele fogão pré-montado, porque ele já vem. Sei. Né? Fica até mais barato do que fazer agora o outro. Né? Eu acho que sempre é mais barato fazer. Olha, tá chegando visita aí. Ó, a família inteira. O meu irmão mais velho, que é o Zé, o Nardo, irmão, uhum. O Isaac, né, o Mirto, o Bento, a Marilena, o Realino, a Marinês, o André, eu e a Elza. Tá tudo na ordem, não? Tudo na ordem. Desde o mais velho até a mais nova. Legal. Ó, chegou gente que quer falar com o senhor aí. Opa! Cheguei aí, ó. Posso filmar você? Pode. Então vamos lá. Aí, aqui no oratorinho, aí, ó. Aqui é eu com a minha netinha, meu filho, minha neta. Aqui é eu com a ex-mulher, a minha filha mais nova. Bonita a família, hein? Chega aí, Nilton. Eu sou Mário, aqui. Como que é seu nome? Jailton. Pensa aí. Jailton Wilson. Bom, legal. Chico Abelha. Ele que é o pedreiro que sentou esse piso você? Aqui pra mim, que ajeitou aqui. Ah, tá. E nós fez a obra. É de casa. É de casa, né? É. Legal. Ó. Esse aqui vai dar. É, isso aí é obra dele, ó. Você que faz? É, eu que fez aqui. Você mora onde, Jair? Eu sou baiano. Ah, você é baiano? Baiano. Ah. Aí eu faço as artes. Você é baiano da onde? Eu sou lá de Vicinho de Almeida. Perto da onde? Vitória da Conquista. Vitória. Conquista, né, que o pessoal chama. Aí fica divisa com Minas também. Aham. Uh-huh. Aí Guarambi, Espinosa, Catité. E como é que você veio parar aqui? A história comprida? A história é muito boa. A história é muito boa, por causa que a minha tia morava na Ilha Bela, morei 12 anos na Ilha Bela. Ela chamou você pra vir? Aí veio pra cá e ela morava de caseira, a patroa dela comprou um sítio aqui, ela veio morar aqui. Aí eu vim pra cá também e fiz amizade com esses dois caboclos. Esses dois aí. Aí pronto, aí fiquei por aqui, né? Mas você mora onde agora? Eu moro ali perto do Tião Correio. Ah, ali no, naquela vilinha lá, né? Ali, né? Tá certo. Beleza. E você trabalha de trabalho ser pedreiro? Pedreiro. É. Ah, mas faz tudo, né? Faz tudo que precisa, né? Precisa, né? Porque nós, menos roubar. Menos roubar. E o que você fazia na Bahia lá? Você veio muito pequeno. Na Bahia era roçar. Roçar? Eu fazia tijolo. Fazia tijolo? Queimava tijolo também? Calvão. Fazer calvão também? Roçar pasta e tudo. É. É o baiano, né? Daquele jeito, né? Não tem como. Escuta uma pergunta que eu sempre falo pra turma assim. Eu acho a Bahia tão boa. Eu acho, em muitos sentidos, a Bahia melhor que aqui. Talvez pra trabalho não seja. Mas o resto.
Não, é bom, sossegado. Não é, não é sossegado lá? De boa, tranquilo. Aí depois você sente falta do dinheiro. É por isso que você tá aqui, então. Mas você pensa em voltar pra Bahia? Eu fui lá, fiquei 40 dias lá. Matou a saudade? Matei a saudade do meu pai e minha mãe, mas de boa. E tudo bem, né? Mas e aqui, você casou por aqui, arrumou? Não, casei, tem 2 anos, fez 2 anos agora. Aham, uhum. Tem filho já? Não, por enquanto não. Por enquanto não. Não. Tá esperando, né? Esperando. Esperando encher o pé de meia. Não, fica sossegadão. Legal. Porque é bem complicado. É, tem tiada, né? Aham. Uhum. Ah, já veio com... Já veio com... Com filho. Com filho, vai. De boa, tranquilo. É bom. Ô Samara, que você... Ah, que eu fiz no meu pilão aqui, ó. Eu vou ter que experimentar a paçoca? Vai, lá, aí, ó. Olha, eu nunca vi ninguém botar um plástico assim no pilão, viu? Não, eu coloco aqui assim pra não... É, eu sei, mosca, essas coisas. É, aí eu coloco aqui, esse aqui também na mão, viu? Visto aqui, ó. Certo. É, porque eu mostrei. Bueno. E agora eu tô plantando meu próprio amendoim e fazer a paçoca. Que bom, muito aí, legal. Ó, experimenta aí pra você ver. Eu vou experimentar, mas daí eu vou pedir pro senhor segurar a câmera. Tá, eu tenho que aparecer. Aí. Opa, tá aparecendo. Agora tá aparecendo? Tá aparecendo. Tá bom. Eu não vou comer muito, não. Vou comer. Tá bom, hein? Que paçoca gostosa, viu? Ó. Tem pra vender aí? Tem. Tem? Tem. Então eu quero um saco. Tem. Já encomendei um. Aí, ó. Aí já. Vamos lá, daí, né? Eu já tô com a carteira aqui. Senta a cabeça. Já no prevenido. O seu pop quer fazer, já faz um saco aí. Entendeu? Aí. Ô, seu Mário, eu tô vendo uma coisa. Pode preparar um saquinho pra mim. Ó, eu tô vendo aqui, ó, essa banana. A turma costuma muito comer paçoca com banana. É, isso mesmo. Não é? É. E eu já tenho uma banana madura lá em casa, já vou usar também pra comer com essa paçoca, hein. Pode encher o saco, que eu não ligo. O senhor pode encher o saco. Quanto que é o saquinho desse aí, seu Mário? 5. 5. Já tem até o selo. Ah, o senhor bota até o selo. Tem telefone, tem tudo, não? É. Ai, que chique. Só falta agora eu legalizar meu telefone, que você quer? Aqui o senhor assim? Não tá pagando conta. Eu... Não acredito. É. Não? Aqui não tá pagando lugar nenhum. E pra mim pagar eu tenho que ir em São José. E eu desde fevereiro não voltei em São José mais. Ah, o senhor tá falando que não tá pagando conta do banco. Celular. Aí bloquearam. Aí eu tenho que ir fazer prova de... Mas o seu Mário, se o senhor tem a conta aí, eu pago pro senhor. Não, não. Eu pago com o celular. Aqui, ó. Tá seladinho. Olha que bonito, hein? Eu vou pedir, bota. O senhor coloca dentro da minha bolsa? Ah, não. Coloca aqui, ó. Por favor. Aí. Dá uma abridinha nela. Coloca qualquer lugar aí. Ela vai de pezinho assim, pronto. Aí eu já tenho um almoço já. Obrigado. É, né? Ó, é melhor o senhor tampar ali, hein? Ó, a paçoquinha. E o senhor come paçoca direto, não? Como? Eu acho que com café de manhã cedo, nossa bicha. O que é o seu café da manhã? Não? Qual que é o seu café da manhã? Fazer paçoca, o que eu gosto muito de fazer também, é pegar no centeiro ali e fazer um viradão de ovo. Né? Com farinha de milho. Com farinha de milho. Né? A sua paçoca também é com farinha de milho, farinha, né? Com farinha de milho. Até que agora acabou tudo. Eu lembro que o senhor falou até que a boa era... Não sei se é uma de Gonçalves. É, de Gonçalves. É, né? Eu lembro. É que eu não tenho... A de Gonçalves, ela dá uma paçoca que nem sequer é lá de Gonçalves. Ela mais crocante. Mais crocante, mais seca. Eu faço a farinha com o Brasil, ela dá uma paçoca mais amarela que essa aqui e mais molhada. Mais molhada. Mais molhadinha. Mas a seca é melhor porque ela conserva mais, né? É. Não? Não, o prazo da validade dessa é 90 dias, todas elas, né? Ah, só dá 90 dias. Não. Mas 90 dias é muito tempo pra durar isso aí na casa da pessoa, só se ela não gostar de passar. Só se ela não gostar mesmo, porque... Né? Atura muito. É, quer ver as galinhas lá? Vamos lá. Vai por aí? Por aqui. Aí a gente coloca a bota de novo? É, ela é embaixo. Tá aí. Vou fechar aqui pra... O galinheiro não fazia de sábado. Uhum. Até sábado agora, não limpei? Uhum. É porque daí eu aproveito o esterco da galinha. Tá certo. Vamos ver as galinhas. Essa moça aqui do lado, ela vende ovo, não vende? Vende. O senhor às vezes tem ovo também, não? Vende. O senhor às vezes tem ovo, não? Às vezes tem. Ah, as cachorradas. Oi, linda, vovô. Oi, bom dia. O que você fala, vovô?
Pode filmar vocês? Tá bom. Ah, não, né? Ela sim. Ela sim. Filma ela lá. Filma ela. Vamos ver se eu consigo pegar aqui. Ela pode, né? Mas filma você também. Ela não quer, porque ela não tá arrumada. Mulher tem essa história. Ué, ele filmou eu lá dentro de casa desse jeito? Mas o homem não liga, né? Não. Mulher que liga mais. É linda, do vô. Vamos lá, seu Mário. Eu queria as galinhas aqui. O povo gosta de ver bicho. Pintinho. Ah, tem pintinho. É. Agora pouco eu tratei deles. Agora estão tudo. Ah, eles não vêm porque. Aí. Ah, tá ali. Com o pitinho novo. Tá eles chocando. Tá botando, ali tem os ovos que não roiam hoje ainda. Não sobra ovo, né, seu Mário? Não, tem nem levante. É porque a família é grande? É. Ah, tem os pintinhos aqui, tem uns franguinhos maiores aqui embaixo. Esse aqui, não pode sortar, se sortar dá nada do gavião. O gavião pega. E tem um gato também, eu não sei de quem que é o gato, parece que é o gato que come todos os pintinhos. Come os pintinhos? Come os pintinhos, gato, né? Aí eu deixo fechado, até... Que pena, né? É. Mas as galinhas não, né? Não, as galinhas não. Olha lá, vamos ver, deixa eu filmar um pouquinho. Não, não, esse aí daqui uns dias eu já sorto ela, mas deixa os pintinhos fechados. Deixa os pintinhos fechados, né? Porque daí logo já vai sair aquelas duas ali. Outra leva. É outra leva. Mas é ruim a gente ter que fechar num lugar assim, né? É. Dá dó. É. E aí que o senhor dá de comer milho? Milho e quirela. Quirela? Aqui, ó. Eu ponho esses pequenininhos, essa quirela aqui. Mais fino. E essa aqui é a quirela grossa, que é pros grandinhos ali já. Tá certo. Né? E a ração. E a ração inicial que eu dou pra eles. Mas o seu Mário, o senhor não dá um verdinho pra eles? Dá, eles compram abaixo aqui. Não, mas esses que franguinho que fica preso aí. Aí dá de vez em quando, né? O senhor dá um verdinho pra eles. Né? E aí os mais adultos fica solto aí. Fica solto, tá baixo aí. Que legal. Olha que lugar gostoso aqui atrás, né? É. Às vezes o senhor quer ficar em silêncio, em paz, o senhor vem aqui, não? Vem. É? É linda! Olha lá. Pode filmar agora? Agora deu sorriso. Muito linda. Agora peguei ela. Muito jovem. Se vocês quiserem ficar os três juntos, depois tira uma foto. Foi, né? Tio, que Rebequinha. Ah, quando chega a gente ali, né? É, fica louco. Mas viu, ô seu Mário, mas é isso aí que eu queria mostrar então. Depois, quando tiver as plantas crescendo, a gente volta aqui. É? Tá bom? Tá bom. Então, obrigado por ter parado o seu serviço. Ah, sim, agradeço. É bom que toma um fôlego. E toma um fôlego, né? Vamos ver se vai ver as galinhas aqui. Fica aqui, meu irmão. Aqui é a casa do meu irmão que está fazendo. Aí tá fazendo essa casa aqui. Oi? Eles embargaram essa casa aqui. Mas por causa do quê? Que mediu daqui lá no barranco, da 30 metros, que estava em área de risco. Ah, em área de risco. Então não pode mexer nessa obra, né? Não. Eu só dou uma limpada aqui, roda aqui. Tá certo. Eu plantava aqui, mas agora por causa das galinhas, então eu tô plantando para lá e deixo as galinhas aqui. Deixa as galinhas aqui, né? É? Porque daí aqui tem os verdes ali para eles pastarem, ó. Vamos ver se eu consigo pegar eles. Elas não vão deixar chegar perto, vai? Mas tá bom. Já vi o lugar aqui, tá bonito. Eu vou terminar lá pra mim vir dar uma geral aqui. Né? Agora por causa que eu fiz a cirurgia, não tava. Até agora não posso fazer muita força ainda. Você tem que ir devagar, né? É. Você sente a dor depois, ainda. Ainda saindo a dor. Aí depois eu vou vir devagar. Agora eu vou dar uma geral aqui lá na frente. Primeiro eu vou no lugar de plantar primeiro. Né? Porque daí eu já vou plantando. É. Né? Depois aqui por causa só manter limpo por causa das galinhas, né? Então. Esse aqui o senhor conhece. Que nome que o senhor dá isso aqui, o senhor lembra? Olha. Esse aqui, eles falavam, é girassol do mato. Girassol do mato. É, não sei se já viu quando ele tá florido. Sim, é, amarela, né? Bonito. Amarela, né? E isso aí, o senhor sabe que é remédio? Sabe, estomalina parece. Estomalina, isso. É. Estomalina, agora que eu lembro. É bom para problema de digestão isso aí. Né? Esse aqui, ó, eu plantei também esse aqui. O que é isso? É ipê. Ah, ipê. É.
Ah, até isso aí o meu irmão aqui, ele vai até deixar o arranque aqui pra fazer a área aqui. Ele vai fazer a área aqui de foi aqui e vai fazer e vai deixar o IP vai aí. Deixar o IP dentro da área. Sim, sim, vai ficar bonito, é. Porque aqui não é área, aqui ele vai fazer um deck. Deck, né? Deck, o IP vai ficar dentro do deck. Legal. Né? E essa aqui, o senhor conhece? É, comigo ninguém pode. Pra que serve isso aí, você sabe? Ué, não sei também. Diz que é veneno, né? É veneno, isso aí, cansado não pode comer, não. Não. Aí comigo ninguém pode. Ah, o ré de cana. Ah, é capim, né? Cana capim. Não. É capim, agora cana tem ali. No, viu? Eu tenho até uma cana que eu trouxe, uma cana preta. É? O senhor viu? Vem aqui, pra você ver. Não. Eu trouxe lá do Freitas. Uhum. Eu fui lá na casa de um amigo meu lá. Aí, eu tenho dessa aqui que é a cana caiana. Essa é a caiana amarela, né? É a caiana amarela. E aqui era um capãozinho de cana, né? Depois de deixando ele. Essa aqui que o senhor fala que é preta? É, essa aqui. Eu já vi mais. Ah, mas esse pedaço aqui tá preto. É. Uhum. E o que o senhor vou faz? Vou tirar a muda dela aqui pra plantar pra lá. E o que o senhor vai fazer com a cana? Ah, pra tornar beber chupar, a garapa. Pra fazer a garapa. Uhum. Não vai fazer rapadura igual o pai, não, né? Não. Isso aí. É trabalho, né? É. É muito trabalho. Aí, ó, essas mudas aqui eu vou tirar pra passar pra lá. Olha, essa terrinha aqui, né? Essa escada assim da galinha é nossa, boa, né? É. Se juntar essa terra aqui dá um negócio bom. Dá. O que é isso aqui? É o terrão. Ah, não, não é nada, não. Não, é terrão. É. Ó, o vizinho não tá gostando muito de nós aqui, não. Mas até que ele não é muito bravo. Eu não arrisco, não, viu? É, fica no mesmo terreiro que ele pra ver se... É, ué, dá não. Não dá pra dar moleza, não. Eu aprendi uma coisa com o meu filho. Eu ficava aqui trabalhando, eu trazia um copo d'água, só jogar água, né? Pronto. Ah, ele para. Mas ele parou logo agora, parou. Né? Aí agora pegou medo de mim, tudo bem comigo. Ah, ele sabe, né? Eu já trazia uma vazia d'água, porque às vezes eu vim trabalhar aqui, eu já trago água pra beber aqui, né? Aí ele veio com a caneca na mão e já... Coisa boba, né? É. Cachorro com medo de água, eu nunca vi, não. Esse aqui que eu plantei também é... Que é isso? Tá, uma cereja. É cereja, ó. Só que tá secando tudo a flor dela, ó. Ela esses não, dias não, tava carregadinho de flor. Não chega a dar o fruto. Aí, ó. Aqui, ó, tem uns frutinhos aqui já começando. Aqui, ó, só pra você ver. Mas o senhor chama de cereja? É, cereja. Aham. Uhum. É. Aqui tem um pé. Lá embaixo lá tem outro. Eu plantei três pés. Tem mais lá pra baixo. Ali, ó, tem outro lá na beira de visa. E isso aqui é a mexeriquinha. É mexeriquinha. Agora tá acabando, né? Tá acabando já. Olha como ela é pequenininha, gente. É. Mini mexerica. É, em cima lá deu umas grandonas. Tem ovo. Ó, já tá dando flor de novo. Tá. Ah, o senhor pega com isso aí, né? É, com isso aqui, ó. Você chega ali, ó, e puxa assim, ó. Tá acabando, né? Acabando, ó. Isso aí é de chupar? É. Quer dizer, eu fazia licor com isso aí. Ah, o senhor pisou nela. Aí, o passarinho já deu hoje. Aí, ó. É. Agora é deles, né? Tem que agora deixar é pra eles, é. Então tá aí, bom. Ó, mamona que eu colhi essa semana pra Margarida. Ah, foi essa que a Margarida... É, ela pra fazer... fazer azeite. Fazer mamona, aí eu vou fazer azeite. Não, ela vai fazer azeite. Vai. Então eu vou já apanhei um tanto pra ela, agora eu vou apanhar isso aqui. Tô esperando ela madurar, não. Não, é, tem que madurar, né? É, que senão se apanhar assim, ele seca tudo e não... Sim, né? É, não dá certo, não. Eu, de lá que eu apanhei pra ela, já tava madura. Aqui que eu tô vendo, ó. Lá que tem plantar. Isso aí é de plantadeira de. Senhor usa? É matraca. Senhor usa? Essa matraca? Pra plantar feijão. Agora só tem que dar. Faz tempo que tá parada aí, dá uma engraxada nela e. Mas o senhor vai usar ela? Eu vou usar pra plantar feijão lá embaixo. Aham. Uhum. Né? Aqui vai. Aqui é semente, aqui vai ó, o adubo. Uhum. Procurando essa bainha do facão faz tempo, onde que tá? Olha lá, achou. Ah, olha só. Olha, tá enferrujada. Também faz tempo. Passar... O último que usou ela foi o Joaquim Ferreira. Joaquim Ferreira que prestou ela. E aquela madeira que tá ali é só cabide ou... Não, é um toco que eu achei na embaixo aqui, arana ali. Ah, eu pendurei aqui pra pendurar as coisas. Quando eu andava a cavalo, que eu tinha as traias ali, então eu pendurava aqui, ó. É. Você tinha um cavalinho? Tinha.
O cavalo entra assim. Ah, não vai contar? Não, não pode contar. Não vou contar a história. Não. É, né? É, tá bom. Então, essa aqui, eu tirar a semente e me plantava ali pra baixo. Isso aqui que não plantava em cima. Então, um sininho, Dilda. Ah, velho. Tô vendo que tem mais cor. Tem o gancho do arroz. Tem. Você escolheu, você trabalhou com arroz já? Já. Onde que tinha arroz? Eu plantava lá na Lavras. Quando eu olhava lá, eu plantava arroz lá, né? Arroz sequeiro? Arroz sequeiro. Eu cortava com o gancho, montava e batia com o cavalo. Batia com o cavalo? É, fincava um pouco no meio, assim, punha o arroz em volta, é. E pegava três cavalos e punha ali e... E depois tinha que abanar? Aí tinha que abanar. É. E o arroz não vinha com as pedrinhas, assim? Às vezes, hein? Às vezes? Às vezes sempre. Às vezes sempre, né?